Bacanas essas imagens aí de Gramado que a gente acabou de ver, né, Renata? Gramado é lindo demais, né, Roger? Ah, gente. Saudade de ver a cidade assim tão movimentada, é vibrante. Verdade. Mas olha, se por um lado o nosso Palácio dos Festivais agora está um pouco esvaziado, sabemos que milhões de pessoas pelo Brasil afora estão nos assistindo nesse exato instante aqui pelo Canal Brasil. Então, gente, olha, muito obrigado pela sua audiência e pelo calor humano que vocês estão mandando por aí, subiu a serra e chegou até nós aqui. Oh, só chegou, porque dá um calorzinho no coração saber que tem tanta gente aí do outro lado da nossa tela assistindo o festival, né, junto com a gente. Realmente é um privilégio para todos nós. Então é isso mesmo, Roger, e eu espero que vocês fiquem com a gente, viu, até o fim, hein? Então é isso, gente, estamos começando agora a segunda parte da nossa sessão de hoje, né, da Mostra Competitiva do 48º Festival de Cinema de Gramado. O 48º Festival de Cinema de Gramado é apresentado pelo Ministério do Turismo, Secretaria de Estado da Cultura e Stella Artois. Lei de Incentivo à Cultura e patrocínio Stella Artois. Promoção da Prefeitura Municipal de Gramado. Financiamento do Procultura RS, Secretaria de Estado da Cultura, Governo do Rio Grande do Sul. Realização da Gramado Tour, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Patramada Brasil. Olha só, Renata, nós também estamos no serviço de streaming do Canal Brasil, que é o Canal Brasil Play, onde estão sendo exibidos os curtas e os longas gaúchos. Acesse lá o nosso site para buscar todas as informações que deseja. Programação completa do festival, dias e horários em que os filmes estão disponíveis, está tudo lá. Tá mesmo, hein, gente? Então, vamos conhecer o último filme que encerra essa noite? Bora lá, Renata. Vambora, porque ele vem da Colômbia, em busca do Kikito de melhor longa estrangeiro. La Frontera, direção de Davi Davi. Em meio a uma crise de fronteira entre Colômbia e Venezuela, uma jovem indígena vive com seu marido e seu irmão, roubando os viajantes que seguem pelas trilhas. Olá, amigos em Brasil. Eu sou Davi Davi, cineasta colombiano, diretor da película La Frontera. Espero que estén muy bien, que estén plenos de salud y en compañía de sus seres queridos. Muchas gracias por estar allí, muchas gracias por ver La Frontera. Esta película fue hecha por un equipo pequeño, pero lleno de mucho corazón. Aquí quise hablar de un tema que me preocupa bastante, que tiene que ver con esas distancias que ponemos entre nosotros. Entonces, por eso celebro este espacio, celebro que ustedes estén dispuestos a conocer esta historia. Van a conocer mucho de lo que soy yo, mucho de lo que es mi equipo de trabajo, todas las personas que me acompañaron en este proceso. Les mando un abrazo y muchas bendiciones. Que demais, hein, Roger? Fiquei curiosa pra ver esse também filme, tô, hein? Não é? Só pela sinopse eu já curti bastante. E olha, gente, uma dica. Direcione aí o seu celular pro código aqui na tela e baixe o nosso aplicativo, porque com ele você vai poder ajudar a escolher os melhores filmes que estão no júri popular. Né, Roger? É uma maravilha isso, é uma oportunidade das pessoas exercerem seu voto, escolher seus filmes. Júri popular é tudo de bom aqui no Festival de Gramado. Bem, pessoal, nós nos encontramos aqui mesmo no Canal Brasil amanhã de novo, a partir das 20 horas. Então, a todas e a todos, um ótimo espetáculo. Até amanhã, Renata. Até amanhã. Coloque seu despertador aí, hein? 8 horas da noite começa o Festival de Gramado, gente. Até amanhã. Tchau. Ministério do Turismo, Secretaria de Estado da Cultura e Stella Artois apresentam. O 48º Festival de Cinema de Gramado. Lei de Incentivo à Cultura. Patrocínio Stella Artois. Copatrocínio Vero. A maquininha do Banrisul. Apoio especial
Companhia Rio-Grandense de Saneamento, Corsan, Governo do Estado do Rio Grande do Sul, Novas Façanhas. Apoio, Adilnet, Connect City, Lagueto Hotéis, The End, Miolo Wine Group, Stemac Grupos Geradores, Cristais de Gramado, Caracol e Planalto Chocolates, Exibidor Oficial Canal Brasil, Agência Oficial Vento Sul Turismo, Promoção Prefeitura de Gramado, Financiamento Procultura RS, Secretaria de Estado da Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Realização, Gramado Tour, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada Brasil.